Olá, Renata, tudo bem, pessoal? Renata, tô aqui bem do lado da nossa TV de LED, LCD de LED de 42 polegadas 3D, tá? Para lembrar para todos vocês que tá se aproximando o dia do sorteio do nosso prêmio aqui, do nosso concurso que está sorteando entre os clientes do Molecão, né? E entre os clientes que comprarem R$ 50 em determinados produtos aqui na nossa loja, dia 24 de setembro, agora que é o dia do aniversário do Pet Shop Molecão, a gente completa 18 anos e a gente vai estar então sorteando esse prêmio que é um premião, hein, Renata? Diz aí, fala sério. É um prêmio assim de um valor muito legal e que é o sonho de consumo de muita gente, né? É, não é qualquer TV. E também, e aqui dentro vem ainda dois óculos para imagem 3D, ok? Então não se esqueçam, são os últimos dias, até dia 24 de setembro, para você vir aqui e participar, tá? E eu vou aproveitar também da dica lá do Salão de Estética Animal. A Tina está lá aguardando com um cachorrinho para apresentar para vocês uma técnica de hidratação que eu particularmente acho assim muito legal, que é a vinhoterapia. Por que que eu acho legal? Porque ela é rápida, assim, o cachorro ele não fica muito tempo no processo, né? Ela é bem versátil, serve para qualquer tipo de pelagem, pelo longo, pelo enovelado, pelo curto. Ela deixa assim uma fragrância muito legal, porque ela usa, como o próprio nome vinhoterapia fala, né? Ela usa ingredientes da uva, tá? É rico em vitamina A, C, e também de polifenóis, e ela não é cara, é acessível, o resultado é muito bom, ou seja, é tudo de bom, né? Vocês vão gostar, a Tina vai mostrar para vocês, pessoal. Hoje a gente vai fazer hidratação de vinhoterapia. É uma hidratação assim mais rápida que as outras, porque ela é só em duas etapas, mas tão boa quanto, tá? Então, vamos começar, Bi? Inicia-se com um shampoo de limpeza profunda, que vai limpar bem a pele e deixar bem preparada para estar recebendo os nutrientes. Que ela, esse, a vinhoterapia, ela é rica em vitamina A, E, C, e também em polifenóis. Então vai ficar com a pele bem preparadinha para hidratar pele e pelo. Já usou o shampoo, agora a pele está pronta para receber a máscara com a vitamina A, B, E, C e os polifenóis, tá? E depois só uma massagem bem gostosa, tá? Encerramos, Cibele cheirosíssima, com uma terapia de vinhoterapia, tá? Só falta o perfume. Aí temos uma opção: aquele animalzinho que não pode, que é alérgico, que não pode estar usando perfume, só o cheirinho do shampoo com o creme já fica uma delícia. Agora, se pode, como Cibele, que pode estar fazendo uso do perfume, aí completa o cheirinho bom, cheirinho que dura a semana inteira. Muito legal. Espero que vocês tenham gostado dessa dica do vinho terapia.